estarei com você. Haja o que houver, venha o que vier, seja o que Deus quiser. E amanhã eu vou chegar. Derrotas e glórias, já não aguento mais. Meu corpo pede por socorro. E eu encontro em suas mãos. Acordou triste do cinza quando embrasa a história. Tentava se apagar, já não me lembro da cor do seu sorriso. O mundo chora ao grito do castigo. Viver, esperar pra ter. Sempre estarei com você. Vem que vier, seja o que Deus quiser. E amanhã eu vou chegar lá. Um manto aquece uma vida que já nasce perdida. Pra que pedir perdão se os verdadeiros pecados nunca são dos culpados? Eu só quero viver. A cidade de Lagoa da Prata sediou no domingo a final da Copa Antártica de Cross Country. O clima estava ameno e na prainha o movimento foi tranquilo, mas no Lagoa Country Club o bicho pegou legal. As motos voaram baixo na superfinal da Copa Antártica de Cross Country na bela Lagoa da Prata. Nas diversas categorias, muita adrenalina e emoção. O público que acompanhou a final aprovou. Saltos incríveis, muita perícia e preparo físico. A emoção da velocidade aliada à adrenalina e à responsabilidade de uma final levaram os competidores a empenhar tudo e exigir o máximo dos motores. Explain, but you just don't understand. Oh. Hey, and you're really losing it.
A premiação aconteceu na Praça Central de Lagoa da Prata, primeiro com a entrega dos troféus e prêmios desta sétima etapa.
Quando seria iniciada a entrega dos prêmios da final da Copa Antártica, uma confusão começou no meio do público, envolvendo pessoas da cidade, o que virou uma verdadeira quebradeira. As agressões eram com cadeiras de ferro, murros e tapas. O dono do bar saiu com um facão, tentando controlar os brigões. A polícia somente chegou ao local quando a briga já havia acabado. No final, além de algumas pessoas machucadas e o prejuízo do dono do bar, os pilotos que nada tinham a ver com a confusão foram embora. E a entrega dos troféus da Copa Antártica perdeu seu brilho. O organizador, Márcio Miranda, ficou profundamente frustrado com o final da Copa, uma vez que ele batalhou muito para encerrar o evento de uma maneira brilhante. Mas, infelizmente, pessoas que não estavam envolvidas com o evento acabaram com a alegria de todos. De Pará de Minas, participaram desta Copa os pilotos Gilson Alves, Eudes Martins, Fabrício Medeiros, Vitor Gomes, Fernando Souza Júnior, Gabriel Mendonça, Henrique Santos, Sérgio Mendonça, Geninho Marinho e Alberto Davi.